Veja nesta edição, milhares de jovens participam das provas do Enem em Belém. Dicas sobre leituras obrigatórias para o vestibular. Jovens representam metade das mortes no trânsito do país. Sancionada a lei que obriga a instalação de estruturas de segurança nos bancos do Pará. Como os impostos que pagamos são distribuídos nos setores sociais. Aumenta casos de hepatites virais no Pará. Competidores do Norte e Nordeste disputam torneio de xadrez. A história das ruas da capital paraense. E Museu da Imagem e do Som guarda obras e a memória do audiovisual. O Nazaré Notícias desta segunda-feira, 5 de novembro, já está no ar. Começamos o jornal falando sobre o Exame Nacional do Ensino Médio. A edição deste ano do Enem, que aconteceu nesse final de semana, foi uma das etapas para milhões de estudantes brasileiros que desejam ingressar nas universidades ou faculdades particulares de todo o país. Aqui em Belém, a aplicação do exame movimentou o final de semana de milhares de jovens. Maria Aparecida, de 20 anos, chegou cedo na Escola Parra de Carvalho, mas o nervosismo era visível no rosto da candidata. Muito nervosa. Mas me preparei esse ano todo, fazendo cursinho, me preparando, fazendo revisão. Como a estudante, centenas de alunos em todo o Brasil passaram a manhã de sábado e domingo fazendo as provas do Enem. Em Belém, em frente às escolas, o clima era de concentração e otimismo. Para chegar lá tem que estudar. Beatriz Morar, de 46 anos, decidiu fazer a prova. Sabe que apesar da idade e muita concorrência, tem esperança de conseguir a aprovação. Esse ano eu voltei a estudar e quero tentar, entendeu? Vou tentar, estou com uma grande esperança. É difícil, né? Mas para Deus nada é impossível. Para a segurança do exame, foram mobilizados Exército, Polícia Militar, Rodoviária e, segundo a coordenação do Exame Nacional do Ensino Médio, cerca de 192 mil pessoas fizeram as provas na região norte. O Enem é composto de 4 provas objetivas, com 45 questões cada e uma redação. No sábado, os alunos tiveram 4 horas e meia de prova e no domingo foram 5 horas e meia. E a taxa de abstenção do Enem deste ano foi de 27,9%. De acordo com o balanço preliminar, 4.175.000 estudantes participaram do exame. Os dados definitivos serão anunciados após a conclusão da leitura de todos os cartões. Nos 2 dias de provas, alguns candidatos postaram fotos em redes sociais durante a realização da prova. O Ministério da Educação identificou 65 casos e os candidatos foram eliminados porque dispositivos eletrônicos não podem ser usados no Enem. E ainda falando sobre esse processo de ingresso no ensino superior brasileiro, algumas leituras são obrigatórias para os vestibulares. E o programa de literatura do processo seletivo da UFPA possui alguns critérios para escolherem estas obras. Entre livros e poemas, as provas de vestibular do Pará reúnem 20 indicações de leitura. De Machado de Assis a Fernando Pessoa, os enredos revelam a essência da literatura luso-brasileira. Professor Silvio de Holanda é organizador de uma coleção de leituras para o vestibular. Nesta reta final de estudos, ele dá dica aos estudantes. Nesse momento, repensar, rever, com a ajuda dos colegas, dos professores, nos grupos de estudo, não é? Nas salas de aula, rever as estéticas fundamentais, quer dizer, as marcas essenciais do romantismo, do realismo, do simbolismo. Quer dizer, é importante que o aluno não memorize dados, mas que ele localize determinados elementos que identificam cada estética literária, porque, em geral, as provas elas são feitas para que o aluno identifique, localize em cada texto o vínculo desse texto com a estética a qual ele está vinculado, ligado. A lista de obras contempla as provas da Universidade Federal e Estadual do Pará. As leituras obrigatórias compreendem 800 anos de produção literárias distribuídas em diversos estilos, que vão desde a literatura medieval à moderna, representadas em seus diversos autores. As leituras abrangem também produções regionais. Nós temos no nosso programa, da Federal e da Estadual, 3 grandes eixos. Nós temos
o eixo cultural é muito forte, basta nós lembrarmos aqui o Benedito Monteiro, né, com o Carro dos Milagres, o imaginário, a cultura popular vem forte nessa dimensão. Ele tem que perceber a relação entre história e sociedade, isso é muito forte também no programa, história, sociedade e literatura, pensando, por exemplo, no Esaú Jacó, certo? E o tema amoroso. Então, eu diria que nós temos três eixos, não é? Essa dimensão cultural, essa dimensão social e essa dimensão amorosa. Então, na medida em que ele puder, nessa reta final, capturar nas diversas leituras esses três eixos, ele vai, de alguma maneira, estar revendo os pontos principais do programa. Há menos de 30 dias para o início das provas, uma dica é ganhar tempo em determinados textos. Ele deve atentar, sobretudo, para a narrativa, e eu explico por quê. No caso do poema, a Universidade Federal indicou alguns títulos, a Universidade Estadual também. O poema virá no próprio texto da prova. Então, ele não precisará memorizar, ele precisa ter uma informação geral, mas ele fica tranquilo em relação à memorização, porque o texto vem na prova. Então, ainda que ele não tenha lido determinado texto, se ele for um aluno acostumado a ler, ele vai poder fazer inferências a partir dos dados que lhe são fornecidos na própria prova. Hoje e amanhã serão realizados os exames para os cursos de licenciatura e bacharelado em música da Universidade do Estado do Pará. Neste ano, 782 candidatos disputam as 136 vagas ofertadas no PRISE e no PROCEL para os dois cursos em Belém, Santarém e Vigia. As provas dos candidatos de Belém serão realizadas no campus do Centro de Ciências Sociais e da Educação da UEPA e no Conservatório Carlos Gomes. Os candidatos de Santarém e de Vigia realizarão provas no campus da UEPA nos seus municípios. Os resultados serão divulgados no dia 16 de novembro de 2012 no site www.prodepa.psi.br/UEPA. Agora um dado preocupante. Em todo o Brasil, a morte de jovens corresponde à metade das mortes no trânsito do país. Aqui no Pará, a morte nessa faixa etária é a maioria. Os acidentes acontecem principalmente por imprudência. Os jovens estão morrendo mais no trânsito do que qualquer outra faixa etária da população. Do total de mortes ocorridas em 2009 para esse tipo de violência, 45,6% correspondem a pessoas entre 20 e 39 anos. Quando somados aqueles que têm entre 15 e 19, esse número sobe para 53,4%. Segundo nossas estatísticas, o maior número de envolvidos são homens, jovens e em motocicletas. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, os acidentes acontecem por imprudência do condutor. A principal causa de acidentes é a imprudência, ou seja, o desrespeito às leis de trânsito. Por exemplo, a falta do uso de capacete, motoristas não habilitados para aquele veículo, regras de trânsito básica, como por exemplo, ao trocar de faixa, não sinalizar, motocicletas que deveriam andar pela pista da direita, andam pela esquerda. A maioria dos acidentes acontecem com pessoas jovens. A gente não tem uma pesquisa exata sobre isso, mas nos parece que muito tem a ver com o fato de muitas vezes ser o primeiro veículo que aquele jovem adquire, a sua falta de experiência como condutor realmente naquela motocicleta, a empolgação por estar um veículo que consegue adquirir boas velocidades. Para mudar esse quadro, a PRF desenvolve algumas ações. Polícia Rodoviária Federal, ela possui aqui no estado do Pará a sua Comissão Regional de Educação para o Trânsito, que trabalha com palestras educativas e elucidativas com os mais diversos tipos de usuários em nossas rodovias federais. Nós trabalhamos sempre com três itens, né? São três eixos que a gente trabalha: a educação para o trânsito, a fiscalização e a legislação. E quem quiser receber orientações da Polícia Rodoviária Federal no Pará pode entrar em contato pelo telefone 3321-1904. O trânsito no entroncamento na região metropolitana de Belém será alterado a partir das 11 horas da noite de amanhã. Os veículos que utilizavam a rotatória para acessar a Avenida Pedro Álvares Cabral deverão desviar o percurso pela Avenida Augusto Montenegro. A mudança afeta os motoristas que vêm de Ananindeua pela BR-316 e os que utilizam a rotatória como retorno. Com a mudança, a Prefeitura de Belém atende o acordo firmado com a COSAMPA em relação à adutora localizada próximo ao elevado do entroncamento.
A rede de água desse trecho será remanejada para Augusto Montenegro e a adutora para baixo do elevado. Não haverá prejuízo para o abastecimento de água em Belém. Foi sancionada uma lei estadual que torna obrigatória a instalação de estruturas de segurança individuais entre os caixas eletrônicos e o espaço reservado para os consumidores que aguardam atendimento nas agências e postos de serviços bancários do Pará. Quem tem os detalhes é a repórter Larissa Cristina. Marcos, a lei é válida para todas as agências bancárias localizadas no estado do Pará. As barreiras visuais devem ter altura mínima de 1,80 m e devem ser confeccionadas em material opaco. A lei ressalta ainda que os bancos são livres para produzir as barreiras do modelo que desejarem, seguindo somente as especificidades previstas na lei. Os bancos têm até 120 dias para se adequar. Se não o fizerem, poderão ser penalizados. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. Segundo o DIEESE, o setor de serviços é o que detém o maior número de empregos gerados no Pará. Entre janeiro e setembro deste ano, foram criados 12 mil postos de trabalho no setor. O levantamento também mostra que houve um saldo positivo de mais de 5% na geração de empregos formais. Na região norte, o Pará aparece liderando os estados que mais geraram emprego no setor, com 290 mil admissões nos últimos 12 meses. Ao comprarmos um produto ou pagarmos por um serviço, além do seu valor, pagamos também impostos cobrados sobre eles. Nessa reportagem, vamos entender como esses impostos devem ser distribuídos e aplicados nos setores da sociedade. Qualquer produto que adquirimos carrega em si uma carga tributária, um percentual cobrado a mais do que o preço real do produto, o chamado imposto. O Brasil tem mais de 80 tipos de impostos e uma das maiores cargas tributárias do mundo. Agora a pergunta é, para que existem os impostos? Os impostos eles existem para subsidiar, para dar todo o suporte para o governo, seja ele federal, municipal ou estadual, para colocar em prática, né, suas políticas públicas, seus planejamentos, seu plano de governo, políticas de Estado, né, e os impostos eles servem justamente para isso, para dar caixa, para fazer caixa para o governo executar essas ações. Todos pagam impostos e devem usufruir dos serviços para os quais esses valores são destinados. O Brasil hoje ele conta com mais de 80 tipos de impostos, seja ele municipal, estadual, federal. E o que a gente percebe é que a gente não tem retorno desse imposto, seja ele para aplicações na saúde, saneamento, educação, quer dizer, o governo ele cobra altos impostos, mas não retorna para a população como deveria esses impostos. Os impostos pagos pertencem ao Estado e devem ser usados para melhorias em áreas como educação, segurança pública e saúde. O aumento no preço de determinados produtos é comum. Isso acontece por causa dos reajustes tributários e quem acaba arcando com essas despesas é o consumidor. A população é quem paga, na verdade. Eu acredito que mais de 70% dessas taxas, né? Porque em todo produto que você vai comprar está embutido esses impostos que o empresariado ele tem que repassar de alguma forma isso aí e paga em cima de passagem de ônibus, em água, luz. Quer dizer, a população é que sente realmente mais forte essa carga tributária e muitas das vezes não tem essa consciência. Os aumentos nos preços dos produtos podem acontecer, mas é necessário ter cuidado com a alta carga tributária, pois pode trazer sérias consequências. Eu acredito que iniba o crescimento, o desenvolvimento. A gente pôde perceber aí no alto da crise mundial, quando o governo diminuiu de forma significativa os impostos da linha branca, que são os freezers, geladeira, prosdóxim, a gente percebeu que não teve uma queda de arrecadação, pelo contrário, o governo arrecadou tanto ou até mais do que arrecadava antes, ou seja, a gente consegue perceber nesses pequenos exemplos que uma taxa tributária, uma carga tributária mais baixa, mais próximo da nossa realidade, ela não onera o Estado, como é passado para a população. Tramita no Congresso Nacional um projeto de lei solicitando que se coloque o valor dos impostos nas embalagens de produtos, a fim de que o consumidor possa medir o preço e a taxa de imposto cobrada. Eleições 2012.
Segundo dados do Tribunal Superior Eleitoral, o resultado final das eleições municipais ainda pode se mudar, aliás, ainda pode mudar em 58 cidades após o julgamento dos recursos pendentes de candidatos. Em muitas cidades, o vencedor teve o registro de candidatura indeferido pelo Tribunal Regional Eleitoral, mas o TSE ainda vai avaliar recurso. Os candidatos concorreram normalmente, mas com a situação pendente, seus votos apareceram zerados na apuração final. No estado do Pará, estão nestas condições os municípios de Marituba, Monte Alegre, Santa Bárbara do Pará e São João da Ponta. E você acompanha ainda nesta edição, aumentam os casos de hepatite virais no Pará. Competidores do Norte e Nordeste disputam um torneio de xadrez. A história das ruas da capital paraense. E Museu da Imagem e do Som guarda obras e a memória do audiovisual. A Polícia Rodoviária Federal no Pará vai leiloar no próximo dia 8 veículos oficiais usados. Serão 45 carros e 11 motocicletas. Os lances mínimos para a compra dos veículos variam entre R$2 e R$12 mil. Além dos veículos, também serão leiloados materiais de informática, câmeras fotográficas e outros objetos. O leilão será realizado no auditório da Escola Estadual de Educação Tecnológica Anísio Teixeira, na Travessa Dom Pedro I, no bairro do Marizal, ao lado do prédio da Polícia Rodoviária Federal, em Belém. O edital completo do leilão está disponível no site do Departamento de Polícia Rodoviária Federal, www.dprf.gov.br. E agora vamos falar de saúde. Aumentaram os casos notificados de hepatites virais no estado do Pará. O repórter Ivaldo Souza tem mais informações. Marcos, em 4 anos, o estado registrou mais de 1.000 casos de hepatite virais tipo C e 460 tipo B. Isso entre os anos de 2008 a 2012. E essas pessoas só descobriram que estavam com essas hepatites por conta de ações educativas e também campanhas que vêm sendo realizadas pela Coordenadoria Municipal de Hepatites Virais. Belém deve receber até julho de 2013 cerca de R$400 mil para combater a doença. Ivaldo Souza para o Nazaré Notícias. Começaram a valer as regras estabelecidas pela Agência Nacional de Telecomunicações para a qualidade da internet fixa e móvel no país. O regulamento foi aprovado no ano passado e determina que as operadoras com mais de 50 mil usuários devem entregar, em média por mês, uma velocidade mínima de conexão de 60% da velocidade anunciada. Atualmente, a velocidade média entre os usuários fica em torno de 10% da controlada, aliás, da contratada. Esse percentual deverá chegar em 2014 à medida mensal de 80% da velocidade contratada. O xadrez é um jogo antigo e desde o seu nascimento muitas histórias estão associadas à sua origem. O jogo teria surgido na Índia e aos poucos se espalhou pelos continentes. Os paraenses também foram atraídos por este jogo e aqui já existem muitos adeptos. Confira agora um campeonato que reúne aqui em Belém jogadores do norte e nordeste do país. O jogo teria surgido na Índia no século VI com o nome Chaturanga, que significa os quatro elementos de um exército em sânscrito. A infantaria é formada pelos peões e a cavalaria pelos cavalos. No passado, existia até carroças, depois trocada por torres dos castelos e elefantes, posteriormente bispos. A partir da Índia, o xadrez foi parar na China e na Pérsia. Os tabuleiros também sofreram algumas mudanças. O formato atual é o mesmo incorporado na Idade Média. A rainha é a peça mais poderosa do jogo. A primeira regra fundamental é a peça tocada, a peça mexida. Ou seja, para evitar que o jogador faça um lance que não... Ou melhor, pegue naquela peça e jogue com outra. A outra regra também é a questão do lance impossível. Ou seja, você não pode jogar fazer um lance com uma peça se não tem para onde ir, por exemplo. Está em xeque, quer dar xeque no adversário. Se está em xeque, tem que tirar do xeque. Outra coisa que é impossível no xadrez também é não perturbar o adversário, né? Não usar de mecanismos ilegais. As regras do xadrez não se alteram desde o final do século XVI e elas foram feitas em 1475. Só não se sabe onde ocorreu esse início. Alguns historiadores divergem entre Espanha e Itália.
O tabuleiro, contendo 64 quadrados brancos e pretos, além das diversas peças, despertam curiosidade e interesse pelo jogo. Aqui, paciência e raciocínio. O xadrez de jogo da mente, ele precisa, né, de concentração, raciocínio lógico, ou seja, tudo um preparativo. Portanto, o jogador de xadrez também tem que ter essa preparação para jogar xadrez, para jogar uma boa partida de xadrez. O elefante, o antecessor do moderno bispo, somente podia mover-se em saltos por duas casas nas diagonais. O vizir, o antecessor da dama, somente uma casa nas diagonais. Os peões não podiam andar duas casas em seu primeiro movimento e não existia ainda o roque. Os peões somente podiam ser promovidos a vizir, que era a peça mais fraca, depois do peão em razão da sua limitada mobilidade. O paraense também aderiu ao jogo e o resultado é no Campeonato Norte-Nordeste de xadrez. Rodrigo Matos veio do Ceará para mostrar suas habilidades no esporte. O xadrez é um esporte que tem várias semelhanças com a vida. Por exemplo, você tem que ter um certo senso estratégico, planejamento. No xadrez, uma vez que você comete um erro, você pode perder toda uma partida. E toda uma construção que você fez, todo o seu esforço, a partir de um erro, isso pode desmoronar. Então, o xadrez ensina a ter calma, paciência, a analisar, a pensar, calcular, além de melhorar várias habilidades. Começa hoje a Semana do Patrimônio Paraense. Até sexta-feira, diversas atividades serão realizadas para estimular um olhar mais cuidadoso sobre as riquezas patrimoniais de Belém. Haverá mesas redondas, apresentações de trabalhos acadêmicos, palestras e oficinas abertas ao público. Hoje começa o credenciamento no Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, que sediará diversas programações. Também haverá uma oficina de fotografia na Associação Fotoativa, na Praça Batista Campos. No encerramento, haverá uma programação cultural e visita ao bairro da Cidade Velha. E em meio a igarapés e às áreas alagadas, se ergueu Belém. Conheça nesta reportagem um pouco da história da nomeação das ruas e avenidas da cidade. Estrada de São José, de Bragança e Avenida Tito Franco. Falamos da 16 de novembro e Almirante Barroso. E a Rua do Norte? Hoje, Siqueira Mendes. Você sabia que esta é a primeira rua aberta em Belém? Fundada em 12 de janeiro de 1616, Santa Maria de Belém do Grão-Pará teve origem com a construção do Forte do Presépio. Pelo modelo de urbanização da época, a trajetória de crescimento da cidade se dá a partir das edificações religiosas. Estão na história do surgimento das ruas as igrejas do Carmo, a catedral, que antes era dedicada a Nossa Senhora da Graça, a igreja de São Joãozinho e a igreja de Santo Alexandre, antes São Francisco Xavier. Períodos históricos eles influenciam decisivamente para a nomeação de algumas ruas. Do exemplo em relação a isso. O bairro de Nazaré. Quer dizer, a partir da proclamação da República, você tem a construção de uma rua que antes era a rua que levava à Santa Casa de Misericórdia, que era a Rua da Santa Casa, e depois passa pela Beneficente. Hoje a gente chama de Generalíssimo Deodoro. Se você falar todo o nome, é Generalíssimo Deodoro da Fonseca, que é o primeiro presidente da República desse país. Se você segue pela hoje Avenida Nazaré, que antes era a Estrada de Nazaré, você tem algumas ruas paralelas a ela, Quintino Bocaiúva, Rui Barbosa e Benjamin Constant. Todas essas pessoas estão ligadas com a proclamação da República. Então é um momento histórico que influencia na formação de um bairro inteiro. A ampliação da cidade do centro para a periferia acontece a partir de 1755, com projeto executado pela Ordem de Mendonça Furtado, então governador da província do Grão-Pará e Maranhão. Você sabe onde é que ficava a rua 15 de agosto? Eu não sei. Não, não sei. Não. 15 de agosto? Não, fica pra lá, ficava pra lá. E você, sabe onde ficava a rua 15 de agosto? Aqui, onde hoje é a Avenida Presidente Vargas. A mudança alterou a referência ao dia da adesão do Pará à independência da República para homenagear o ex-presidente do Brasil, que faleceu aos 72 anos, em 1954. A historiografia tem papel fundamental na documentação da memória de uma Belém que pouca gente conhece.
Fotografar, ler e escrever informações para a posteridade faz parte do cotidiano de quem quer manter o registro do passado em tempo presente. A rua é memória, não é? Não só a rua nome, mas a rua, espaço físico, ela guarda a memória nas construções, nas árvores, nos projetos urbanísticos. Alterar essa memória é alterar a história, uma coisa está ligada à outra. Você pega as pessoas mais antigas, eu acho muito bacana isso, que as pessoas dizem, eu vou lá embaixo. As pessoas vão lá embaixo, que é a área do comércio. E se pensar, os mais antigos ainda falam Campina, que é o bairro. Não existe no mapa urbano de Belém área de comércio, a área Campina. Então, como se faz isso? No meu entendimento, através do poder público. Deve haver um projeto de lei, acho que a sociedade clama por isso, um projeto de lei de preservação. E essa preservação é a preservação da história. Falando em memória, a memória do audiovisual paraense está arquivada no Museu da Imagem e do Som. Personalidades que fizeram e fazem a história do estado do Pará estão preservadas em filmes, shows, entrevistas e documentários. O espaço é aberto aos pesquisadores. No acervo estão coleções, shows, depoimentos, exposições que mostram a cultura do estado a partir da década de 70. Na cinematografia, 20 películas foram restauradas. O material revela o pioneirismo nas filmagens em solo paraense, bem como o idealismo de seus primeiros cineastas. Poderia citar o Líbero Luchardo, Milton Mendonça, Padre Giovanni Galo, são coleções fantásticas, né, que o museu possui. E que, na verdade, eles estão sediados aqui no MIS, né? O acervo de películas ainda detém uma série de títulos da extinta TV Marajoara e TV Guajará. O material recebe um tratamento especial para ser armazenado. Se tem ideia da dificuldade, né, que esses realizadores encontravam de produzir aqui no Pará, né? Por exemplo, uma moviola dessa dificilmente você teria aqui no Pará. E os realizadores filmavam aqui e provavelmente utilizavam ou laboratórios no Rio ou São Paulo para a edição dos filmes, né? Para a montagem dessas obras. Hoje o MIS possui esse equipamento, né? Que é uma moviola, necessariamente para o tratamento do nosso acervo, né? Então isso foi adquirido, acho que nós possuímos duas moviolas aqui. Os equipamentos utilizados durante as filmagens hoje são relíquias e estão expostas ao público. O museu foi idealizado na década de 70 pela escritora paraense Eneida de Moraes. Ela queria criar uma instituição que preservasse a memória das pessoas que constroem e construíram a história do Pará. Entre os realizadores que fizeram história no Pará, no acervo estão cópias originais do cineasta Líbero Luchardo. Eu acho que era um visionário, fundamentalmente, né? E um homem totalmente apaixonado pelo Pará, né? Chega aqui com interesse de trabalhar com a parte de notícias, né? De fazer informações através dos cinejornais e tudo mais, e acaba desenvolvendo também a parte ficcional, né, relacionada às questões da Amazônia, né? É uma coisa que ele já vinha fazendo em outras regiões do país, mas que aqui acaba desembocando de uma maneira muito rica, né? No acervo sonoro são mais de 800 vinis, 480 fitas cassetes e centenas de fitas de rolo. Além do depoimento de personalidades do Pará, 385 discos são da coleção pessoal de Valdemar Henrique, compositor paraense que se tornou um ícone da música amazônica. Tambatajá me faz feliz, que meu amor me queira bem, que seu amor seja só meu de mais ninguém, que seja meu, todinho meu de mais ninguém.
E você pode assistir às matérias exibidas no Jornal de Hoje no portal da Fundação Nazaré de Comunicação. Basta acessar www.fundacionnazaré.com.br ou entrar na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!